E aí pessoal, tudo bom? Esse dia eu fiz um vídeo mostrando o preço da gasolina. E falei que ia fazer um vídeo mostrando o preço do gás aqui na Bolívia. Acabei de trocar o botão de gás. Ó, cheinho. Quanto é o gás aí na sua cidade, no Brasil? Acredito que não é barato não, né? E esse bujão de gás aqui, cheinho, 25 pesos bolivianos, que dá R$12,50, tá? Cheinho o gás, ó, eu uso o gás aqui pro fogão, pro forno, pra assar meus pão de queijo. Uso outro aqui pro fogãozinho industrial aqui. Já pensou se eu fosse trocar esse tanto de gás aí no Brasil, quanto é que eu ia gastar? Acredito que tá o quê? R$70, 80, não sei. Aqui ó, R$12,50. Bujão. E aí? O que que acontece com vocês brasileiros? O que que tá acontecendo com o Brasil? Que esse povo roubando dinheiro aí do povo, em vez de não cobrar uns impostos tão caros que estão cobrando aí, você paga, não é o gás que é caro. Não. O gás é barato. Aqui é uma prova que o gás não é caro. Você paga imposto para manter a vida de luxo dos deputados e senadores lá de Brasília. Então, compartilha esse vídeo aí, pessoal. Eu sei que os brasileiros estão indignados com isso aqui, porque isso é verdade. Tá aqui, ó. A gasolina, eu mostrei, R$ 1,75 um litro. Aqui, ó, gás, R$ 12,50. R$ 12,50, gás. Viu? E aí, na sua cidade, quanto é o gás? Isso revolta qualquer brasileiro, não é verdade? Então vamos mostrar pro povo que não sabe. Aqui a Bolívia, do lado do Brasil, vizinha do Brasil, o gás quase de graça. A gasolina quase de graça. Então ninguém aguenta mais no Brasil pagar imposto para esses políticos, não é verdade? Forte abraço para vocês. Só queria mostrar para vocês a diferença de preço de algumas coisas aqui entre a Bolívia e o Brasil. Forte abraço.